gente tem um disco, os Titãs, de 1990. E a gente sempre tentou, eu sempre tentei, apesar de ser um roqueiro, né, um cara que toca rock na bateria, eu sempre tentei puxar para o lado brasileiro. E o meu lado brasileiro é sempre tentar adicionar algum elemento de samba. Então, ao longo da carreira, fazendo algumas coisas que remetiam a isso. Né? Tem uma música nesse disco, música de trabalho, uma música chama Clitóris. Imagina a gente apresentando a música Clitóris para a gravadora. A gente veio com o disco, quando os caras ouviram, não é possível. Música de trabalho, vocês querem que seja essa. Não foi. Foi uma do Arnaldo, pior ainda, só tinha palavrão. Aliás, só tem palavrão, coisas assim, escatologias, a gente foi ali execrado. O único cara que falou bem desse disco foi o Caetano, que falou assim, pô, esse disco é legal, vocês não entenderam, né? Mas realmente não dá para entender. Ninguém entendeu. Mas enfim. E nessa faixa, Clitóris, tem uma bateria que eu inspirei a escola de samba. E fiz um negócio ali que é rock, mas é samba também. Mas é samba. É samba, tem uma batucada ali, né? Então eu sempre procurei também, de certa forma, no meio da coisa dos Titãs, assim, cada um seu jeito de ter um sambinha que seja um sambinha de branco paulistano, né? Mas tem. Eu vou ler o texto, tá? Só um minuto, que o Manuel foi pedir. Eu acho que esse texto, quando eu vi, eu estava com os sambas, assim, será que eu faço um registro só para mim? Eu e o Dani, mas quando eu li esse negócio, aí eu achei o nome da coisa. Onde você leu isso aqui? Num livro, agora esqueci o nome da autora, mas é um livro sobre Lupicínio, chama Lupicínio e a Dor de Cotovelo. Ok, a gente já está rodando, Charles. Vamos. Quando quiser. Então vamos lá. Lupicínio Rodrigues foi expulso do colégio São Sebastião depois de apenas uma semana de escola. Motivo: passava o tempo todo batendo tambor na classe e cantando músicas que ninguém entendia. Eu tive esse problema na escola. Você foi expulso? Não fui expulso, mas assim, Você ficava batucando? Eu ficava batucando na sala de aula, aí veio... Tinha 3 meninas da aula, eu sempre ficava no fundão. As 3 meninas da aula na frente, um dia vieram assim pra mim e falaram: se a gente arrumar uma banda pra você, você promete que você vai parar de tocar? Porque era infernal. E eu prometi. E elas arrumaram uma banda pra mim, foi a minha primeira banda. Melhor que expulsaram, junto os 4, 5 que vão ser expulsos. E arrumaram a minha primeira banda, porque eu prometi que eu parava, porque era infernal, ninguém suportava mais, eu estava infernizando. E quando eu disse isso, eu falei, tá vendo? É assim mesmo, né? Então eu vou ter que chegar à câmera. Não, mas eu gostei dessa esperta essa solução. Elas arrumaram. Se você tiver uma banda, você dá um tempo, você deixa a gente assistir a aula, porque era um inferno, os professores não conseguiam fazer eu parar de tocar, e às vezes tinha dinâmica, né? Às vezes eu tocava forte, eu tocava baixinho, mas aí esse negócio incomodando, ninguém sabia o que era. Era um dedo assim na carteira. E era batucada, também tem isso que você fala no DVD, realmente. O primeiro contato que eu acho que começa com... É batucando. É batucada. Samba? Samba. Não vai tocar rock numa carteira, vai tocar rock numa carteira de escola. Não faz muito sentido. Até dá para fazer, mas por alguma razão. Você... onde você... É mais livre, mas... Eu quis muito, acho que eu nunca falei disso, mas eu quis muito entrar na banda da escola. Porque aquela levada de tarol, aquela marcha ali, aquilo ali, nossa, era um negócio. E aí a minha mãe disse: isso é uma coisa de menina. Onde foi? Na Eslovênia, eu acho que... Na alfândega do Mer. Senhora Hiromi, senhor Jorge Ribeiro, sei lá que língua, acho que em inglês estavam chamando. Vamos lá explicar o que era dentro de uma mala cheia de maluquice, porque a mala cheia de maluquice, as nossas camas, chapéu de palha, os meus brinquedos, aquelas coisas, e um monte de confete. Aí os caras, o que é isso aí? É no meio dessas outras coisas. Parecendo, sei lá, ácido extra, não sei, uma droga nova. Onde é que vocês vão com esses sacos aí? O que é isso aí? E aí, explica. Os caras viajando pelo mundo. Imagina. Aquelas caras. Distribuindo ácido para todos os festivais da Europa, né, cara? Música pretexto. Muito bom, né?
Chega os malucos, o cara chega, deita o surdo, o outro vem com saco de confete, só tem dois. Secador de cabelo. A outra toca secador de cabelo. É, realmente, é uma malha estranha, né? Você tem que ver que tem uns diretores de palco que... Seu cinto de utilidades é estranho. Adorei isso. Rodando, né? Silêncio. Silêncio não trabalhamos. Não bateu o pé. Não trabalhamos com silêncio. Vamos lá. Ok. Eu vou ler um texto que está aqui no encarte do LP O Micróbio do Samba. Texto muito bacana, assinado embaixo pela Adriana. E diz o seguinte: Lupicínio Rodrigues foi expulso do Colégio São Sebastião depois de apenas uma semana de escola. Motivo: passava o tempo todo batendo tambor na classe e cantando músicas que ninguém entendia. Veja que desde pequeno trazia no sangue o micróbio do samba, esse micróbio que cresceu comigo e não quer me abandonar. Quanto mais velho eu fico, mais ele se apega em mim. Assinado embaixo, Adriana.